meus caros, Oswaldo, Abel, Leandro, o tema desta exposição era originalmente eram apenas os efeitos da decisão do Supremo Tribunal Federal, que julga constitucional um tributo sobre as coisas julgadas anteriores em sentido contrário, isto é, detidas por contribuintes, declarando inconstitucional o tributo e, portanto, dispensando o do pagamento. No entanto, pensando melhor, eu resolvi inserir essa questão no âmbito de uma reflexão um pouco mais ampla sobre o tema da coisa julgada em matéria tributária. Portanto, a questão do parecer 492 será, na verdade, a última daquelas que mencionarei brevemente nesta exposição. Bom, sabemos todos que, e depois das exposições que tivemos da professora Isabel, do professor Humberto, do livro que o professor Helena acaba de lançar, magnífico, sobre a segurança jurídica, não vou me ater nem me atrever a me demorar sobre explicações ou aprofundamentos relativos à segurança jurídica. Vou apenas dizer, o óbvio, que a coisa julgada é um dos instrumentos que servem a este princípio. A coisa julgada serve à segurança jurídica. Né? O processo judicial é um procedimento voltado ao fim, esse fim é a decisão transitada em julgado, o processo precisa acabar, a sociedade precisa estabilizar-se, os conflitos precisam de uma solução definitiva. A coisa julgada, como também aprendemos desde sempre, tem uma força intensa, não é? Ela é qualificada mesmo como a lei para as partes. Para que essa decisão, ou a decisão, se revista desta qualidade que é a coisa julgada, de imutabilidade, praticamente absoluta, não é? Tirando a hipótese de ação decisória, é preciso, por outro lado, que às partes seja dada a oportunidade de fazer valer, ou pelo menos expor as suas razões, tanto quanto possível, a todas as instâncias, para que depois, aí sim, se chegue àquela decisão final, revestida de indiscutibilidade, não é? Após a qual não há mais discussão, não há mais processo de conhecimento, que são atos materiais de execução, se necessário, com o emprego da violência, com o emprego da força. No entanto, esse cenário tradicional hoje passa por um certo enfraquecimento, uma crise. Né? O que eu chamei aqui nas minhas notas de uma quadra de estiolamento da coisa julgada. Ela está se estiolando, está se perdendo, está diminuindo. E isso em dois momentos. Seja no que diz respeito à sua formação, processo que leva até a coisa julgada, veremos estar em xeque esse mecanismo de formação da coisa julgada, seja uma vez atingida a coisa julgada, quanto à sua força, quanto à sua eficácia. Então, eu dividi a exposição em duas partes. Quanto à formação, é a primeira parte, quer dizer, quais são os problemas que hoje verificamos relativamente à formação da coisa julgada. E eles são, dentre outros que os senhores podem pensar e acrescentar, eu destaco aqui dois. Primeiro, que ainda não existe um problema de lege ferenda, ou talvez fosse melhor dizer, professor Sachman, uma ameaça, que é a PEC do Senado 15 de 2011, apresentada pelo senador Ricardo Ferraço e conhecida por todos como PEC do Peludo. Faz esta PEC? Na sua redação original, ela dizia que a decisão transita em julgado já na segunda instância extinguia
cria um recurso especial e um recurso extraordinário, transformando-os em ação rescisória especial e ação rescisória extraordinária, que não impede, naturalmente, a execução definitiva da decisão transitada em julgado, porque ela já estaria transitada em julgado desde a segunda instância. Essa ação rescisória extraordinária, ação rescisória especial, eram, na verdade, mesmo os recursos especial e extraordinário, tanto assim que, por exemplo, para a tal ação rescisória extraordinária, se exigia a legislação de repercussão geral, exatamente o mesmo mecanismo dos recursos. E quais são as justificativas desta emenda? Primeiro que o Brasil é um dos poucos países que tem 4 instâncias, o que não me parece exatamente ser verdadeiro. O processo não passa, ou uma questão não passa por 4 instâncias. Ela passa pela primeira instância, pela segunda e, se for legal, para o STJ, se for constitucional, para o Supremo. Em tese, esses dois recursos são excludentes. Um processo pode ter questões legais e constitucionais, isso é fato. Mas uma mesma questão não será discutida nos dois tribunais superiores. E a justificativa, a exposição de motivos dessa emenda apresentada no Senado, está publicada, né, em órgãos oficiais, é o que eu chamei, numa outra oportunidade, de uma exposição de motivos kamikaze, suicida, porque ela contém a confissão da própria inconstitucionalidade. Veja um trecho muito curto, no qual se diz o seguinte, em outras palavras, no habeas corpus 84.078, está na exposição do motivo da emenda, o Supremo disse que é inconstitucional dar efeito apenas devolutivo ao recurso extraordinário em matéria criminal, que o recurso extraordinário em matéria criminal tem que ter efeito suspensivo, que a pena não pode começar a ser cumprida desde a condenação em segundo grau. Então diz a exposição de motivos da PEC. Se essa PEC for aprovada, isso deixa de ser assim. Ora, se o Supremo Tribunal Federal disse que isso é inconstitucional e a fundamentação da decisão do Supremo é ofensa à presunção de inocência, ninguém pode mudar isso em uma emenda constitucional, porque a presunção de inocência é uma cláusula pétrea expressamente prevista no artigo 5º, num dos seus diversos incisos. Então, como justificar uma emenda constitucional com um discurso dessa pobreza? Não me parece possível. O substitutivo do senador Aloysio Nunes Ferreira mantém basicamente a sistemática, só muda a terminologia, né, passa a ser de novo recurso especial, recurso extraordinário, tira a categoria de ação decisória, mas diz expressamente que a decisão transita em julgado. Não é simplesmente que o recurso especial não tem efeito específico, isso ele já não tem, salvo em matéria penal, ou salvo concessão de medida liminar em ação cautelar. Não, a decisão transita em segundo grau e, portanto, a execução que dela se fizer é definitiva e não provisória. Isso é o que consta do substitutivo do senador Aloysio Nunes. A única exceção curiosa, aliás, que o senador inseriu ao seu substitutivo é a condenação em única instância de detentores de foro privilegiado. Aqui não. Aqui, se eu tenho uma condenação em única instância, digamos, no STJ ou no Tribunal de Justiça ou no TRF, de alguém detentor de foro privilegiado, o recurso dos tribunais superiores tem efeito específico no trânsito em julgado ainda não. Ou seja, é muito bom, desde que não se aplique para nós outros parlamentares. O resto pode valer, né, professor? Que críticas, muito rapidamente, essa emenda merece, ou essa proposta de emenda merece? Primeiro que ela, se aprovada, e esperamos que não seja, vai propiciar a execução definitiva, insisto nesse ponto, de decisões antagônicas em diversos pontos do território nacional. Um tribunal decide de um jeito, outro tribunal decide do outro. Há os recursos, mas já transitou em julgado. Ambas as decisões, as diversas decisões, já transitaram em julgado. Execução definitiva, onde a isonomia e mais. Em muitos casos, mesmo que no Tribunal Superior haja a reversão daquela decisão já em vias de execução ou já completamente executada, haverá uma impossibilidade de fato de restauração do status quo ante, que devolve os dias que o sujeito ficou preso
Quem devolve um tributo que foi pago no cumprimento daquela decisão, né, quando hoje, sabidamente, só no âmbito da União há a possibilidade de compensação, nos estados e municípios não há, e eles não pagam os seus precatórios, e agora ainda há essa emenda 62, né, que é uma imoralidade, outra imoralidade, mas que não vem ao caso no momento. Ou então, era um cenário aterrador. É um cenário aterrador. Execução definitiva e reversibilidade, de fato, embora a reversibilidade de direito, porque o recurso existe, ele pode ser provido juridicamente, a reversão, de fato, às vezes, não será mais possível. Com proibição, havia uma proibição na redação original, isso também foi suprimido pelo senador Luiz, proibição total de concessão de qualquer cautelar para atribuir efeito suspensivo. Então vocês dirão, esse é um cenário inacreditavelmente insuportável até agora. O problema é que, se pensarmos bem, veremos que esse cenário já existe na ordem jurídica atual brasileira e mais, existe confeições piores, que é o que acontece no âmbito da repercussão geral. O que acontece quando o Supremo Tribunal Federal nega repercussão geral a uma discussão? Acontece que não haverá possibilidade de discussão daquela questão no âmbito do tribunal. E, portanto, as decisões transitarão no julgado definitivamente, ainda que antagônicas. E aqui não há possibilidade sequer de reversão de direito, ainda que com dificuldades fáticas, como havia no primeiro, na primeira discussão, na chamada PEC que eu uso aqui, é irreversibilidade total e definitiva. Então, é esse mecanismo da repercussão federal, para mim, eu sei que ele é um mecanismo do entusiasmo de muitos, para mim, ele é francamente inconstitucional. O mecanismo da repercussão geral significa o quê? Significa o Supremo Tribunal Federal se demitir do seu papel de guardião da Constituição. Significa o Supremo Tribunal Federal classificar as inconstitucionalidades como inconstitucionalidade de primeira classe e de segunda classe. Essas outras eu não vou reconhecer. Eu não me preocupo se aquela lei, se aquela ato normativo é ou não inconstitucional, porque eu não vou discutir. Eu só saberia, tribunal, lógico, se tratando após o julgamento. Não vou sequer discutir se for constitucional ou se for inconstitucional. Dane-se. Isso não é papel de um tribunal constitucional, pelo menos no Brasil. Disse-se que nos Estados Unidos existe o writ of certiorari, né, o tribunal recusa muitos casos, mas o que nós temos que levar em conta, especificamente no caso americano, é que eles são uma federação de verdade. Não digo se isso é melhor ou pior, simplesmente é fato. E, portanto, várias das leis que são julgadas, que são objeto de discussão, são estaduais. Aquilo está no âmbito puramente de um Estado. Não há esse risco de desarmonia. E depois os Estados têm as suas supremas cortes também. Tem três instâncias lá no âmbito dos Estados. Então, o próprio Supremo parece que começou a perceber a dificuldade da repercussão geral. A repercussão geral, eu digo mais, antes de entrar nesse exemplo, é inconstitucional porque viola o direito, a garantia ao contraditório e à ampla defesa de todos os meios e recursos a ela inerentes, inclusive o recurso extraordinário, que é, professora Isabel, uma garantia individual, direitos e garantias individuais, artigo 5º da Constituição. A mim, não interessa se essa questão interessa a outra, se tem transcendência, se atinge 1.000 pessoas, 10.000 pessoas, 50.000 pessoas, eu não quero nem saber. E a Constituição é que me autoriza isso. É direito individual, submeter esse direito individual à existência ou não de uma transcendência social é violar literalmente a Constituição. Tanto assim, o Supremo está percebendo o problema que a repercussão geral, em alguns casos, causa. Quando é negada, lógico, quando é admitida, fica tudo como dantes. Mas quando negada, aqui num caso específico, primeiro, já se está, tem que vence amanhã.
já se está alterando pela primeira vez uma decisão a respeito de repercussão geral. Primeiro, no RE 584-608, foi dito que não havia repercussão geral numa discussão específica, qual seja o prazo de prescrição da ação para reclamar a diferença de correção monetária no FGTS. Tem uma tese que diz que uma lei complementar 110 admitiu o expurgo, então a prescrição se reabriria a partir dos prêmios que não têm repercussão geral. E agora, amanhã, vocês sabem que a repercussão geral só é negada pelo voto de 8 julgadores, 8 ministros, só, até agora só há 2 votos contrários. Então, se a matéria, lendo o de amanhã, não houver mais 6 votos contrários, haverá uma reversão e essa matéria será reconhecida como de repercussão geral. Será o primeiro caso. Há um problema adicional que se vê na prática, que é a dificuldade que nós temos de contestar uma decisão de tribunal inferior que aplique equivocadamente a repercussão geral. O Supremo decide uma questão qualquer, né? Há os recursos que ficam sobrestados, o tribunal inferior diz, bom, nos termos da decisão do Supremo da RE tal, a decisão é essa, né? Simplesmente uma decisão por chancela. O que, nesse ponto, eu acho que o mecanismo trouxe ganho. É evidente que o Supremo Tribunal Federal não pode julgar milhares de vezes da mesma coisa. Ele tem que julgar uma vez só, depois isso tem que ser aplicado automaticamente para todos os outros processos iguais. Nesse ponto, a reflexão geral está. O mecanismo é bom. O único problema é que o Supremo não deveria poder selecionar o que julga ou não. Esse é só o problema. Grave. Então, quando o tribunal nega, o tribunal inferior, desculpem, aplica ou pretende aplicar uma decisão a um processo, uma decisão tomada no âmbito da repercussão geral, e a parte discorda que o caso seja análogo, tudo bem, o Supremo decidiu isso com repercussão geral, mas o meu caso não tem nada a ver com essa discussão. Como contestar? Até hoje, essa questão está em aberto. Tentou-se a reclamação ou agravo para o Supremo Tribunal Federal, o Supremo disse que não é mais problema dele, isso é uma questão que se encerra no âmbito da corte inferior. Portanto, se houver erro, ou se demonstre ao tribunal, ou se convença o tribunal inferior a reconhecer o erro, então fica assim mesmo. Esse é um problema que precisa de solução. Talvez o Supremo aceite, ele está indicando em alguns votos isolados, que aceitará a reclamação, pelo menos nos casos mais abertos. Segunda parte da exposição. Quanto à eficácia, quais são os problemas verificados na coisa julgada? Em geral, e aqui estamos tratando de coisa julgada em matéria tributária, no que diz respeito não mais à sua formação, ao processo que leva à sua formação, mas à sua eficácia. Temos, bem ou mal, uma coisa julgada, o que fazer com ela? Primeiro, inseriram-se no... e aqui também há dois pontos que eu vou colocar. Primeiro, inseriram-se no Código de Processo Civil dois artigos, o artigo 475L, parágrafo 1º, e o artigo 741, parágrafo 1º, trazendo a chamada relativização da coisa julgada. Isto é, contribuinte, cidadão em geral, né? Estou aqui falando contribuinte por vício. O cidadão obtém uma coisa julgada, no momento em que vai executá-la em juízo, seja por cumprimento de sentença, seja por execução de obrigação de fazer, o juiz pode negar a execução, melhor, deve, na forma desses dispositivos, negar a execução a essa decisão transitada e julgada, contra a qual não houve ação rescisória. Óbvio, se tiver havido ação rescisória, se a tiver sido provida, está no sistema. Mas contra a qual não houve ação rescisória, ele negará a execução quando a lei na qual se baseia a decisão exequenda tenha sido posteriormente declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Ora, me parece novamente que esses dispositivos, e aliás eles são objeto da ADI 3740, relatada pelo ministro Gilmar Mendes e ainda pendente de exame, que esses dispositivos são claramente inconstitucionais. A coisa julgada é uma cláusula pétrea, está no artigo 35 e 36. Portanto, ela só pode ser tangida por instrumentos que
tenham eles também sido constituídos pelo constituinte originário. O constituinte originário pode decidir o que melhor lhe aprouver, mas uma vez publicada, promulgada a Constituição, emendas não podem, como é ser disso, não é? Não podem atingir cláusulas pétreas. Ora, quais são os mecanismos que o constituinte originário prevê para a desfazimento, a desconstituição de coisa julgada? Ação rescisória e revisão criminal. Aqui nos interessa, evidentemente, a ação rescisória. Nos vários dispositivos constitucionais relativos à competência dos juízes e tribunais, há menções diversas à ação rescisória. Óbvio que a ação rescisória existe, é constitucional, né? O constituinte originário a previu, embora não a tenha disciplinado, e não há nada de errado com ela. Porém, novos mecanismos que atinjam a coisa julgada, que é, reitero, uma cláusula pétrea, não podem ser instituídos nem pelo constituinte, poder constituído, poder reformador, e muito menos pelo legislador, seja ordinário, seja complementar, como foi o caso. Bem, por isso, no RE 594.350 do Rio Grande do Sul, o ministro Celso de Mello, em decisão monocrática, declarou simplesmente inconstitucionais esse dispositivo, decisão publicada em 2010. E no RESP 671.182 do Rio de Janeiro, primeira turma do STJ, também se declarou que a relativização da coisa julgada se choca com o postulado da segurança jurídica, que constitui cláusula pétrea. E o detalhe importante é que esta ação, esse recurso especial, foi relatado pelo ministro Luiz Fux, que, como sabemos, hoje está no Supremo Tribunal Federal. Então, tudo indica que essa discussão será acalorada no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Para concluir, o tema original da exposição parecer o PGFN 492 de 2011. O que diz esse parecer? É quase igual à relativização da coisa julgada, mas com uma ousadia a mais. É que na relativização, que eu já considero inválida, é preciso que, no nosso caso, tratando de relação tributária, né, a fazenda obtenha uma decisão judicial específica relativamente àquele contribuinte, para descumprir, ou para se escusar de cumprir, a coisa julgada. Porque o contribuinte vai ao juízo para obter a execução, né, o cumprimento da sua decisão transitada julgada, e ali, aquele título executivo judicial é considerado inexecuível, simplesmente. No parecer PGFN 492 de 2011, a Procuradoria Geral da Fazenda Nacional ousa mais. O que ela diz é o seguinte: o contribuinte tem uma coisa julgada. Se o Supremo, a qualquer tempo, não seria decisório, claro. Se o Supremo, a qualquer tempo, o contribuinte tem uma decisão transitada julgada, dizendo que tudo é inconstitucional, você não precisa pagar. Se o Supremo a qualquer tempo declara ter tributo constitucional, aquela decisão deixa de vigor imediatamente e a Receita Federal, inclusive, está autorizada e aconselhada a autuar o contribuinte, que não pagar. Nesse parecer, está citado, mas não passando, meu amigo Oswaldo Lopes, mas está citado com sinais invertidos como Pilatos no credo, porque ele não sustenta, pelo menos nas transcrições lá, não há qualquer suporte de ideias dele a esta conclusão. Disse simplesmente que houve estudos que foram iniciados pelo Oswaldo Lopes, etc., mas não o comprometem com esta conclusão. Muito bem. Qual é o fundamento, qual é a explicação desse parecer? Se diz o seguinte: a coisa julgada, se é verdade, vale rebus sic stantibus, artigo 471, inciso 1 do CPC, vale enquanto perdurarem as circunstâncias fáticas e jurídicas
nas quais a decisão foi tomada, que orientaram a tomada, que foram consideradas para a tomada daquela decisão. E aí, qual é o passo seguinte? Aqui está o falso passo, o mau passo. A decisão do Supremo, que julga constitucional um tributo, diz o parecer, altera a ordem jurídica, diz mais, eu até cito aqui entre aspas, inova positivamente no ordenamento, aspas, que passa a ser integrado com um novo elemento, fecha-se aspas, inova positivamente no ordenamento, de sorte a autorizar a desconsideração da coisa julgada, porquanto não mais presentes as circunstâncias jurídicas em que tomada a decisão que veio a transitar em julgado. Me parece que o equívoco é patente e decorre de alguns pontos. O primeiro deles, a coisa julgada, segundo o artigo 474 do CPC, induz a chamada preclusão pró-judicada. O que é isso? Isso é o seguinte: estão afastados para a contestação daquela decisão os argumentos que foram versados no processo e aqueles que não o tendo poderiam ter sido. Ou seja, parte não negou porque não quis. A constitucionalidade de uma lei é claramente um argumento que poderia ser invocado a qualquer tempo. Até porque se trata de uma presunção congênita à lei. A lei nasce com presunção de constitucionalidade. E nós estamos a falar de decisão transitada em julgado que declarou a inconstitucionalidade. Então, claramente, aquele argumento poderia e deveria ter sido invocado. A discussão era exatamente essa. E ainda que não fosse, mas é. Dois. A decisão do Supremo Tribunal Federal, que confirma esta presunção inata à lei, não inova no ordenamento. Simplesmente diz aquilo que já se achava por obrigação, que era verdade. Porque a lei, repito, goza de presunção e o Zé tem de constitucionalidade. Dizer que o Supremo inova positivamente no ordenamento jurídico, durante o caso do mandato de remoção, aqui discutido no primeiro dia pelo ministro Gilmar, constitui uma clara desconsideração do princípio da separação dos poderes, que é ele também clausura pétrea. O Supremo não inova positivamente no ordenamento, aliás, nem mesmo nos casos do mandato de remoção tem feito isso, como nós vimos. No caso da greve que se fez, pegou-se uma lei que já existia e se aplicou por analogia a outras situações, mas não se legislou, e aqui até poderia, pelo menos numa certa visão mais, não é, radical do mandato de remoção, mas não em outras hipóteses. E digo mais, mesmo que a decisão do Supremo Tribunal Federal, que declara a constitucionalidade, tenha efeito vinculante, súmula vinculante, uma versão de súmula vinculante, até que é mais drástica de todas, isso, a meu ver, não muda absolutamente nada, não interfere com a coisa julgada anterior do contribuinte. Primeiro porque a Constituição, se formos reler lá o artigo 102, parágrafo 2º, e o artigo 103A da Constituição, as decisões vinculantes do Supremo Tribunal Federal o são para quem? Está escrito na Constituição. Para os outros órgãos do Poder Judiciário e para a administração. Não são vinculantes, considerando. Não existe. E, sobretudo, para o cidadão detentor de coisa julgada. O artigo da Constituição, a Constituição não cuida dessa hipótese. E nem poderia, por coerência, ela já previu a ação decisória. A meu ver, o parecer 492 é um antídoto que a Procuradoria da Fazenda Nacional criou para sanar os efeitos dos seus próprios erros. Por que, eu pergunto, uma decisão judicial transita em julgado declarando inconstitucional um tributo antes que o Supremo tenha decidido que esse tributo é constitucional? Porque a Fazenda não recorreu. Ou recorreu mal.
Porque se tivesse recorrido, aí essa teria sido uma indiqueza, ou pelo menos o caso estaria pendente. Bom, eu errei. E agora, crio um parecer que apaga, passa uma esponja em cima dos efeitos do meu erro. Com o devido respeito, isso é claramente o que me parece. E nem se invoque o princípio da igualdade, porque os princípios, não é para dizer, bom, esse contribuinte não paga, o parte dos outros paga. Isso viola a igualdade, viola a lei de concorrência. Esses princípios, quem também o diz expressamente, é a Constituição. São, a professora Isabel explica isso, ou nos lembra, às vezes nos esquecemos disso, ou temos vergonha de dizer isso. E ultimamente nos tem lembrado com muita ênfase. São, e a Constituição é que os chama assim, limitações ao poder de tributar, proteções do particular contra o Estado, e não do Estado contra o particular. O Estado precisa de proteção contra o particular. O Estado legisla, executa e julga. Não precisa de proteção contra ninguém. Bem por isso, esses princípios funcionam nesta mão e não na contramão, e não na mão. Então, essas são, tentando manter-me dentro do tempo, as breves reflexões que faço sobre esse instituto tão grave que é a coisa julgada, que tem sido tão gravemente ferido nos tempos atuais. Muito obrigado.